Olha só, gente, COP29, Baku, Azerbaijão, aqui do meu lado, o professor Carlos Nobre. Antes de ele começar esse painel, veio gente aqui, estava uma tietagem na live, porque o senhor é uma referência mundial no tema. E eu confesso que eu sentei ali na primeira fila para lhe ouvir falar. E fiquei muito assustado com aquilo que o senhor colocou. Então, gostaria até que o senhor pudesse usar o espaço que a gente tem aqui do programa Fala Carlão, para quais são os alertas que o senhor trouxe nesse painel que o senhor acabou de participar? Olha, a ciência tem mostrado, eu tenho trabalhado há 35 anos nisso, que é a Amazônia hoje, a gente sabe que ela está muito perto do ponto não retorno. A floresta já está muito se degradando, todo o sul da Amazônia. A estação seca ali já está 5 a 6 semanas mais longa em 44 anos. Sudeste da Amazônia, sul do Pará, norte de Mato Grosso, a floresta está perdendo mais carbono que removendo. Uhum. Então nós temos realmente que buscar soluções, senão nós vamos perder a Amazônia. Então nós temos que parar o desmatamento e a degradação. Excelente notícia, 2023-2024, mais de 60% de redução, mas infelizmente explosão dos incêndios, quase todos criminosos. E nós temos, como a sessão aqui mostrou, rapidamente implementar o projeto Arco da Restauração. Eu levei essa ideia para o BNDES, eu sou membro do Conselho de Administração, o BNDES aprovou e já começou. Então nós precisamos realmente, rapidamente, a ideia é muito desafiadora, restaurar 240 mil quilômetros quadrados de toda a Amazônia brasileira, principalmente o sul da Amazônia, ali desmatado, degradado. Se a gente conseguir fazer isso, nós vamos reduzir muito o risco desse ponto de não retorno. Entendi. E também remove uma grande quantidade de gás carbônico da atmosfera, combate a emergência climática, mas principalmente protege a biodiversidade e volta a reciclar água. O que a gente chama rios voadores, aquele vapor d'água que a Amazônia recicla e joga para o Cerrado, para o Sul. Que é tão importante, por exemplo, para a agricultura. Totalmente importante. Está diminuindo. Então, se a gente restaurar ali, nós vamos fazer os rios voadores voltarem, vai melhorar demais a agricultura do resto do Brasil e proteger a biodiversidade. Agora, dentro disso, qual que é o papel, vamos dizer, das populações que vivem nesses ambientes? Qual é o papel de quem vive, como sejam eles indígenas, sejam eles ribeirinhos, sejam eles produtores rurais? As comunidades locais, indígenas, quilombolas, ribeirinhos, eles protegem a floresta. Sim. Eles protegem. O maior desafio é que muitos da agricultura de grande escala, principalmente, eles são pecuaristas. E esses pecuaristas e também agora os fazendeiros da soja, eles querem continuar expandindo. A produção pecuária na Amazônia é de baixíssima produtividade, 0,7 a 1 cabeça de gado por hectare, isso é baixíssimo. A soja tem uma produtividade maior, mas é metade, a produtividade da soja na Amazônia é metade da produtividade da soja na Argentina. E quase a metade da produtividade da soja no sul do Brasil. Então, essa política do setor do agronegócio de continuar expandindo o desmatamento tem que acabar. Eu acho que, na verdade, em grande parte já existem muitos projetos, o próprio ABC, tem várias, assim, os pecuaristas estão cada vez procurando querer produzir mais com menos. Eu acho que essa é uma fotografia. Como é que isso pode ser inclusivo? Quando o senhor fala, vai restaurar, ele consegue ser inclusivo, ou seja, pegar esse pecuarista que está ainda com baixa produtividade, aumentar a produtividade, pegar o produtor de soja que está com baixa e aumentar, esse projeto é inclusivo nesse tema? O projeto dá um enorme benefício. Por exemplo, a pecuária é baixíssima produtividade, mais de 50% das pastagens na Amazônia é totalmente degradada. Então, se o pecuarista pegar e falar, eu vou restaurar 50% da minha fazenda pecuária com a floresta amazônica, o projeto Arco da Restauração, só pode ter espécies nativas, só o valor do crédito de carbono que esse pecuarista vai ganhar todo ano é 2 a 3 vezes o que ele lucra com a pecuária. E a floresta vai também
melhorar muito o clima ali da fazenda desse agricultor, pecuarista, mas o grande desafio é da escala, porque culturalmente a agropecuária brasileira sempre quis expandir. Alguns anos atrás eles abriam jogo, e hoje continuam, dizendo que eles querem chegar a 5,5 a 6 milhões de quilômetros quadrados do Brasil tendo agricultura e pecuária. Eu vejo que muitos agricultores e pecuaristas com quem a gente fala aqui, gente da prateleira de cima, como eu falo, eles estão longe de querer isso, estão querendo, na verdade, aumentar produtividade, não aumentar a área. Né? É, mas quando a gente pega o plano de agricultura de baixo carbono, lançado e aprovado pelo Congresso em 2010, 15 anos depois, só 11% das fazendas pecuárias foram naquela direção. E como é que a gente faz para aumentar isso? É um desafio que é mais cultural do que econômico. Porque a pecuária, essa pecuária de baixíssima produtividade, é mais cultural. Tem que acabar com a cultura do pecuarista de ter uma fazenda de 10 mil hectares. Tem que transformar aquilo em pecuária regenerativa, como você falou, você conhece muitos desses, mas o número é pequeno no Brasil. Então tem que realmente fazer uma grande transformação. Outra coisa, a bioeconomia da sociobiodiversidade é muito mais lucrativa, rentável do que a pecuária. Mas como que você vai converter? É difícil, mas esse é o desafio. É isso aí, gente. Vocês acompanharam aí as reflexões do professor Carlos Nobre aqui no microfone do Fala Carlão. É bom a gente ficar atento. É o seguinte, gente, eu queria agradecer a revista Agro Revenda, que é a plataforma de conteúdo da distribuição do agronegócio brasileiro. Agradecer também a Absolo, agradecer Andave e agradecer Faesp por mais uma cobertura aqui, mais uma jornada internacional do nosso programa Fala Carlão!